sei até aí eu vou sair de lá, vou fazer a porra. Bora, pra criança! O grande tava saindo do quarto. Até vou mudar ela, é. Alô, Carl, Lady Gaga! Ai, ela chegou no voo internacional! Ela chegou agora da África! Cuidei muito bem dela, viu? Eu ouvi um parabéns, então de menina, ela tava com medo, parecia a galera do esporte. Ela gostou, ela virou um camarão! Ela virou por cima da sem nada pessoal. Aê! Vai, Jana. Estica mais. Arrasou. E aí, cara? Vem cá. Vem cá, rapidinho aqui. Olha pra cá. Fala assim, como é a emoção dessa recepção? O que é que tu achou? O que é que tu fala pra galera em casa? A emoção, conta. Tá eu com a tua mãe aqui, todo mundo together, tendo muito. Tô aqui desde o meio dia de ontem esperando. Fala pra galera qual, como é que tá o coração agora. É uma saudade. Não esperar. Ai, meu Deus do céu. Arrasou, parabéns, viu?